Michela Temer. Marcela Temer. Não me interessa. A Marcela Temer em sua pessoalidade, a Marcela Temer, a pessoinha Marcela Temer, aquele ser, não interessa. Não interessa o quanto ela gastou no vestido, não interessa se ela usava decote, ela é uma hipócrita de usar essas roupas, não interessa o quanto ela pagou no vestido, não interessa se ela fez o cabelo ou não fez. A gente não fica falando do Temer quanto ele gasta de gumex, se o terno dele está bem cortado ou mal cortado. Isso é machismo. Fica comentando de roupa de mulher. Vamos despessoalizar a Marcela Temer. A Marcela Temer não tem essa consciência toda pra gente bater nela. Entender que ela em si não é a causa. Ela é um produto. Ela é um produto do machismo. Ela é um produto do patriarcado. Se tirar a pessoa da Marcela Temer, tem mais 40 meninas que topariam aos 17 anos casar com um cara 40 anos mais velho, porque isso daria um futuro. A Marcela Temer saiu da casa do pai e foi pra casa do pai. O que interessa é a violência simbólica que a Marcela Temer causa. Vamos comentar sobre a violência da cena do discurso dela. Uma cena de discurso que estava ela, uma mulher que até escreveu o próprio discurso, veja que extraordinário, quando a única outra mulher que estava sentada estava lá por acaso e de terno. Isso vale a pena, porque isso é simbólico. O discurso dela, que coloca a mulher num papel coadjuvante novamente, voluntário, uma mulher que naturalmente cuida das crianças porque faz parte do instinto da mulher ser maternal, como se cuidar de filho tornasse ela especialista em pedagogia. Não, querida, você é especialista em Michelzinho. E aí depois vem o Temer e fala que ela vai chamar prefeitas e as primeiras damas. É porque infância é assunto de mulher, né? Lugar de mulher é cuidar de criança, né? Uma política pública de assistência à primeira infância tem que ser feita por profissionais. Não tem que ser um trabalho voluntário. Aí você fala, não, mas ela é só embaixadora. Embaixatriz? Embaixadora? Embaixadinhas? Também não é violento que ela seja só a embaixadora, papagainho, pra falar sobre primeira infância? Não é violento que o papel da mulher nesse governo seja esse? Vocês pegaram essa, né, do Criança Feliz? Por que que chama Criança Feliz? Criança feliz, feliz a cantar, alegre embalar seu sono infantil. Ó meu bom Jesus, que a todos conduz, olhai as crianças do nosso Brasil.